seguinte, se algum fenômeno da Camila acha cada coisa também, se é fenômeno da natureza, vai explicar. Eu tô achando que ele tá cozido, mas tô falando que não tá. Tá desse jeito, tá bom. Vem comigo que sexta-feira é dia de música. Tá comigo que José Novaes, o homem nasceu no sertão da Bahia. É de GQS. Mas você saiu cedo. Aí você foi morar em Vitória da Conquista? É isso? Eu tô sabendo um pouco da sua história, ó. Você gravou, agora eu fiquei assustado. Você parece ser tão novinho, rapaz. Já gravou vinil? Gente, minuto com a assessora Sara Rios. Ao vivo, balanço geral em Governador Valadares, hein? Juntamente com o meu cantor Novaes. Beijo, meus amores. E minha assessora Sara Rios está presente, né? Todo mundo junto e misturado. Sinto o som, vamos lá. Essa música é a música de destaque do mais novo CD do José Novaes, né? Fazer um pouquinho de violão aqui. Te ligando, amor, só para te ouvir e saber como é que você está. Estando em saudade, tô muito mais assim, e às vezes até satisfaz. Gente, eu vivo Governador Valadares no programa Balanço Geral comigo, hein? Assessora Sara Rios e o cantor José Novaes. Seu amor, seu abraço. Zefinha, beijo, Zefinha. Beijo, Goianinha. Zé Vaqueiro. Olha do Vaqueiro. Israel Ferrara, beijo no coração, meu querido. Ela é tão famosa, é toda faceira. E jura que sabe o que quer. Ela é carinhosa. Uma flor, uma rosa, de sorte é uma linda mulher. Tô chegando, amor. Aí, garoto. Ah, tá escrito, tô te ligando, amor. É essa, não? É essa. Liga pra chegar. Liga, a gente tem que ligar, né? Ah, tem que avisar antes. Tem que avisar. É, pra não dar problema. Quer dizer que eu senti um pouquinho da pegada do Amado Batista. Você se inspirou nele? Amado Batista é um grande líder, né? Referência, né? De referência, não só para José Novaes, mas para vários artistas. Né? E eu venho seguindo a trilha não só do Amado Batista, mas de outros artistas semelhantes. Quem mais você curte? Quem é o artista que você mais curte? Ah, é o Amado Batista e o Zezé de Camargo, né? Ah, é Zezé. Tem algum do Zezé pedindo em cima da hora assim? Melhor não dizer nada enquanto pensa no que vai fazer da vida. Pode ser que você pega um caminho sem saída e não tenha outro jeito a não ser voltar pra mim. E lá fora a chuva vai molhar seu rosto, desmanchar os seus cabelos. Madrugada Sara Rios, diretamente para nosso geral, Governador Valadares. E se beijos, Gil Barbosa, DJ Carioca, os queridos. De vez em quando apaga as luzes, o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que estão pelas ruas. Beijo pro Vangelis, meu filhão, Vinícius, pra todos vocês aí, gente. Ligadinhos aqui, ó. Não caminha contra o vento, ao vivo. Para não correr perigo, se essa dor doer em mim. A metade é sua. Ah, garoto! Não! Ô, produção, todo lado dele aqui, ó, o pessoal de casa. Ah, julga o lado do homem, fica igual do Zezé de Camargo. Mesmo estufa. Estufa, o homem é bom. É, mas demora, né, pra chegar lá. Ah. Vamos falar. É, você tem aqui no meu script 50 músicas autorais, são autorais suas músicas? Sim, sim. Só 50 já passou de 50? Eu acho 50 muito. 50 são as letras que foram gravadas, né? Mas deve ter umas 50 também na maleta, né? E qual que é a sua referência? Porque hoje em dia o pessoal do setor universitário, eles miram muito em carro, bebida, mulher, essas coisas. Qual que é a sua inspiração, a sua linha de composição? Você pensa que na sua história de vida, na mulher? Ah, demais, né? A família da gente, primeiro Deus em primeiro lugar, né? Segundo a família, né? Uma grande referência. A família da gente é uma grande referência. E de ter uma bicicletinha pra dar uma volta, eu prefiro mais uma bicicletinha do que moto mobilismo, né? Ah,
Coração Teimoso. Dedicado ao meu amigo Jairão. Juro, já fiz de tudo pra te esquecer. Mas o meu pensamento está voltado a você. O meu coração é um bicho teimoso. Eu já falei, isso é perigoso. Mas ele não quer entender. Eu jurei a mim mesmo que não iria amar mais ninguém. Pra depois andar pelos cantos chorando sozinho, sozinho. Mas o meu coração é um bicho teimoso. Ele pede pra te encontrar, te amar de novo. Coração, você não sabe amar. Se entrega demais e depois eu levo a culpa. Coração, assim não dá, assim não dá. Quando a gente ama de verdade, não tem cura. José Novaes, ao vivo. Aqui faz vinheta ao vivo também. Ô Zé Novaes, tá chegando no fim do balão geral. Prepara uma pra gente sair. Prepara uma pra gente ir embora tocando. Obrigado por sua companhia nessa semana. Deus nos dando vida e saúde. E estaremos de volta segunda-feira. Siga com a programação da TV Leste, que eu sigo aqui com ele. José Novaes, senta o dedo, meu amigo. A Bahia tá aqui com a gente. Eu quero é mais. Meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. Eu fiquei desesperado, quase caído no chão. Pensava ser garanhão, não queria isso pra mim. Pois a vida é desse jeito, muitas coisas têm um fim. Não vou mais me apaixonar, isso é coisa do passado. Pra ter outro sentimento, melhor viver embriagado. Já chorei, sim, sim. Vou chorar nunca. Mas se olho pra trás, eu vejo você, eu quero é mais. Já chorei, sim, vou chorar nunca. Mas se olho pra trás, eu vejo você, eu quero é mais. De uma festa que cheguei, conhecendo uma garota. Fiquei louco, apaixonado, mas logo de olho em outra. Que coração tá um sapato, que não sabe mais o que quer. Se quer loira ou morena, pois elas são mulher. Ainda bem que tem mulher, forró, viola e cachaça. Se na festa que eu for, não tem isso. Ô, garoto! Mas, amigão. Meu amor brigou comigo.